Pessoal, o dia que chegou minha caixa, eu falei pra vocês que ia fazer a resenha dessa escova da Ana Hickman aqui, né? Que eu comprei, que veio na revista da Moda e Casa, certo? Ela veio aqui por R$ 189, né? Então, hoje eu vou mostrar ela pra vocês, tá? Ela vem assim na caixa, que tava no plastiquinho, eu tirei, veio manual, ó. Dentro da caixa, ó. Vou ligar ela aqui. Aqui diz que pode colocar no grau máximo a primeira vez, tá? Tem que tomar cuidado, não pôr a mão aqui a hora que tiver ligado, porque eu caí na besteira. Tava passando e passei a mão, quase queima a mão. Aliás, queima a mão, né? Aqui você aperta aqui para ligar, ó. Pressiona bem, vai ficar azul, tá? Aqui ela vai começar aqui os graus, ó. Ela vai começar, ó, ela vai aumentando, ó. Como não sei se dá pra ver. Ela vai para 180 graus de início e depois dá pra você ir aumentando até chegar a 230 graus, que é o máximo, tá bom? Bom, ela esquenta bem, tá? Mas se você tiver com pressa, com cabelão desse tamanho, não vai baixar tanto, tá bom? Depois, pra modelar, você tem que passar a chapinha, tá? Vamos testar aí, ó. Eu passei um pouquinho de chapinha, mas eu deixei umas partes aqui crespa. Ah, outra coisa, ele colocou no manual que tem que pegar poucas mechas, tá bom? Pra passar no cabelo. Passar ela no cabelo. Aqui ela já chegou a 190, ó. Olha, já tá nos 200 graus. Rapidinho ela esquenta. Sai até a fumacinha. Ver se alisa essa partinha aqui. Ó, não pode deixar muito tempo no couro, não, que queima, hein? Ó, tá vendo como que vai alisando? Ixi, o negócio é bom demais. É o sonho nosso, né? De toda mulher, né? Era ter uma escova que você passa, acorda com o cabelo fuado desse tamanho. E aí você pega e passa a escova no cabelo e fica linda, maravilhosa. É, agora só falta inventar alguma coisa pra emagrecer rápido, né? Não fala, nossa, você tá com a mesma roupa. É que eu gravei os vídeos tudo no mesmo dia. Tá bom? Ó, gente. Tem um ladinho crespo aqui ainda, ó. Esquenta bastante, viu? Tomar cuidado pra não esquentar a mão. Dá pra ver a fumaça, né? Ó, tá saindo fumaça. Que não dá pra vocês verem. Ó. Mas vai alisando, ó. Se quiser modelar, você segura bem assim e faz assim, ó. Vai modelando. Certo? Eu gostei, eu recomendo você comprar, que na hora da emergência que você acorda, se quer pentear seu cabelo, tá bom? É isso, galera. Espero que tenham gostado. Inscreve no canal. Até a próxima! Vai imitando 30 minutos. Tchau!